E os conteúdos estão a todo vapor aqui. E a minha cabeça saindo fumaça. Eu estou agora com o Sebastián García Paidín. Sebastián, de onde você é? Argentino. Argentino. Mas minha equipe fala que eu sou o argentino mais brasileiro que eles conheceram, assim que... Você vive no Brasil? Moro aqui faz 1 ano e 6 meses. Ah, show de bola. Tá gostando? Muito, muito. Minha família está muito feliz. Eu fico muito feliz. Muito agradecido com o Brasil por receber-nos da forma que nos receberam. Hoje você trabalha... Qual é a sua empresa hoje, diretamente? Hoje eu trabalho como Country Manager em Retargetly. Retargetly é uma companhia latina, nasceu na Argentina, mas hoje temos escritório em Chile, Peru, Colômbia, Estados Unidos, Brasil. Aqui temos 10 pessoas trabalhando e é uma companhia que é AdTech. Perfeito. Você estava em palco já hoje e falou sobre dados, o uso de dados como melhor aliado do consumidor. Fazendo uma, a gente estava cruzando aqui algumas informações e você trouxe uma vertente do mercado que a gente ainda não falou aqui no dia de hoje, que é o lado técnico, que é o lado da segurança e como melhor trabalhar tudo isso. Eu gostaria que você explicasse um pouquinho essa questão do lado técnico, dessa visão nessa retaguarda, porque a gente trouxe muitos conteúdos para cá, da importância dos dados, de como garimpar os dados, da onde buscar essas informações. Mas como que funciona esse backstage, essa parte da retaguarda toda nessa questão mais tecnológica? Você consegue explicar um pouquinho para o pessoal que está vendo a gente? É, muito interessante. É difícil explicar essa questão técnica, viu? Aqui só falando, não? Mas vou tentar ser um pouco claro. Acho duas coisas muito importantes. A primeira coisa é a privacidade. Por exemplo, nossa companhia Retargety não só é compliance com regulações como é o GDPR. O GDPR é a regulação que temos aqui no Brasil, a regulação de dados para cuidar a privacidade dos consumidores. A gente não só é compliance com isso, com as práticas, sino que também tem autorregulações. Muitas coisas que o GDPR nos pede para a gente. A gente tem, por exemplo, a gente não coleta dados sites pornográficos, não tem dados de menores de idade, por exemplo. Então, para nós como empresa e para muitas empresas de AdTech, é muito importante a privacidade e trabalhar em um ambiente de muita segurança. Por quê? Porque a verdade, a gente é parceira e é concorrência de Google, de los walled gardens como Facebook, Instagram. Então, temos que ser muito melhores que eles para poder entregar máxima segurança para os consumidores quando tiramos dados deles, processamos dados deles, coletamos dados deles e ativamos dados deles. Também é curioso porque a gente coleta dados fora do Google, Facebook e ativa esses dados em Google e Facebook. Então, temos que ter muita segurança. Hoje, basicamente, o que fazemos é coletar dados através de third-party cookie. Você e o público deve haver escutado que vai desaparecer third-party cookie. Então, o que fizemos algumas companhias, como Retargeting, foi criar um identificador único para o caso de uso de publicidade. E o que terminou acontecendo é que esse identificador único que vai reemplazar a third-party cookie tem muito mais segurança. Porque a third party cookie nasceu como a first party cookie, que foi pensada para sessions, quando você inicia uma sessão em um site, por exemplo, e sai e volta, não ter que volver a cargar tudo. Bom, foi criada mais que nada para isso. A gente aproveitou para caso de uso de publicidade. Então, a gente criou agora, sabendo que a third party cookie vai sair do mercado, um identificador que é muito mais seguro. Por quê? Porque o identificador tem, por exemplo, doble hashing. Você pode encriptar dados ou hashear. A gente hashea. Por que é melhor? O que é hashear? Hashear dados é... Você consegue encriptar dados. Viu quando você envia um dado, um mensagem em WhatsApp que sai dados encriptados ponta a ponta? Perfeito. Bom, você... O que faz aí é encripta o dado para anonimizar, mas você pode desencriptar. Quando você hashea o dado, você só é um viagem de ida. Você não consegue de hashear. Então, essa é uma função matemática muito mais segura,
que encriptar. Por eso compañías como Retargeting trabajan con datos hasheados para asegurar administrar eso de los usuarios. Entonces, la verdad, un poco mi palestra fue, hoy tenemos de mínima, mesma seguridad o más que un wall garden cuando trabajamos con datos fuera de un wall garden. Y cuando a gente piensa, ah, você paga con seus dados, você paga con seus dados, porque también recibe mucha cosa. Você recibe mucha información de sites, por ejemplo. La forma de pagar a los jornalistas es criar dados, generar publicidad y a través de eso generar una receita para que los sites consiga pagar jornalistas. Entonces, como conclusión, hoy para las compañías até como Retargeting, la seguridad y la privacidad es o primero. Tenemos tecnologías para hacer esa colecta, procesamiento y activación de esos datos de forma muy segura, anónima. Y donde usted lo que recibe en definitiva es una publicidad mucho más relevante para usted. Usted gusta fuchi, bueno, recibe cosas fuchi. Usted gusta música, recibe cosas de música. Usted está procurando comprar un carro, recibe publicidad de un carro. O que en definitiva es algo para mejor para usted. ¿Y cómo que ustedes... olhando para essa retaguarda, né? Vamos pensar no consumidor final. Eu, Marina, como que eu me resguardo das minhas informações perante o mercado ou junto às empresas com que eu realizo minhas compras e pegam as minhas informações? Essa relação está totalmente atrelada agora à LGPD, provavelmente, né? Mas a gente vê muitas empresas de telemarketing nos ligando e, de repente, outras empresas pegaram com seu contato em alguns outros lugares. Como que é esse intercâmbio dessas informações? Provavelmente são vendas ilícitas de banco de dados ou são parceiras? Ou como que dá essa retaguarda que faz com que as nossas informações sejam disseminadas por outras empresas? Boa pergunta. LGPD tem 10 bases legais. A gente trabalha só com duas. A primeira é o consentimento. Você tem que consentir com a empresa que você compra, que cede seus dados para o caso de uso de publicidade. Sim? Mas também a gente pode trabalhar com a segunda base legal, que é legítimo interesse. Que é isso? A gente só usa dados para publicidade. No usa dados para avaliación de crédito, por ejemplo, para scoring financiero, etc. Y a gente solo trabaja con parceiros que o tienen consente de datos o que trabajan con legítimo interés. Entonces, los acuerdos que hacemos con parceiros que ellos compartían esos datos hasheados, anónimos, con a gente, tenemos, o você tiene que tener un consente o tiene un legítimo interés de que solo va a ser utilizado en publicidad. Una cosa que es importante, a gente no faz, por ejemplo, marketing directo. A gente no tiene tecnología para ligar directo a você o enviar un SMS. A gente trabaja en lo que es ambiente programático, que es, vio cuando você está, no sé, oleando un site de noticias y aparece un ad ahí. Bueno, a gente trabaja con ese ambiente. Y también dentro de Facebook e Instagram, y cuando você está oleando Facebook e Instagram y aparece un ad, bueno, a gente también consigue colocar ahí publicidad, mas no hacemos marketing directo, ligación telefónica de ese tipo. De facto, aquí en Brasil tiene el No Ligue, acho que es, en Argentina es No Llame, donde você puede registrar su teléfono. Yo registré mi celular porque es increíble aquí la cantidad de SMS que recibía y ahora no recibo más, así que funciona. Olhando para tecnologías, vocês precisam estar diretamente antenado a tudo que está acontecendo. Como que vocês fomentam isso? Eu queria duas perguntas atreladas a isso, para falar a verdade. Como vocês fomentam, de certa forma, essa questão e trazem isso para a empresa, se é um trabalho contínuo de aprimoramento e melhoria? E a parte das pessoas que trabalham diretamente com vocês também. Na linha de contratação, existe especificidades num processo de contratação de pessoas que estão trabalhando diretamente com dados? Como que é essa correlação dessas duas pontas? Boa pergunta. Hoje, bom, depois de 2 anos de pandemia, todo mundo está procurando caras que sepan programar de tecnologias e mais, porque o mundo se digitalizou. Então,
Hoy todo es digital, trabajamos remoto. Retail es una compañía 100% remota. Tiramos todos los escritorios, solo tenemos aquí una vez por semana, a gente se junta toda, después es 100% digital. Estamos en a dura concurrencia de poder seducir a las personas para trabajar en nuestra compañía contra millones de compañías grandes. Todo el tiempo estamos procurando perfiles que conozcan de data engineer, para colectar datos, porque ¿qué acontece? A gente trabaja con big data, trabaja con billions de datos por día, entonces tiene que conocer ese tipo de tecnologías que permite mover esa cantidad enorme de datos, procesar. Tenemos muchas capacitaciones para entender o qué es el GPD o qué es regulación de datos. Trabajamos y usamos o expertise de esos caras para hacer mucho más seguro nuestro ambiente, nuestro stack, ¿sí? Para que nadie consiga accesar a los datos, nadie consiga utilizar datos para otro uso que no sea insight o activación en un ambiente programático. Y hoy estamos, sí, tenemos siempre vagas abiertas que a gente es muy difícil. Y es un mercado que está bastante... Tem pouca oferta, né, e muita demanda. Infelizmente, sim, temos... É incrível, porque temos desocupação muito alta em países da Latinoamérica, mas temos... As empresas não conseguem perfis que precisam hoje, não? Por isso, acho super legal toda o que é capacitação digital, escolas de todo tipo que estão trabalhando aqui no Brasil, na Latinoamérica. E invito a pessoas que estão escutando este papo para, cara, estudien programación, entiendan de tecnología, porque vos vas a conseguir trabajo bien pago, muy rápido, y vos no vas a ficar sin empleo. Así que es una invitación para sobre todo los jóvenes y también caras de mi edad, ¿no? Yo hice, no año pasado, un curso de 6 meses de programación web full stack, por ejemplo, y vos no tenés ni edad para aprender, así que invito a todas las personas a entender de tecnología, a aprender de programación, porque tiene muchas oportunidades en un montón de empresas. Para a gente concluir aquí, yo quería voltar a su temática de la palestra, el uso de datos como mejor aliado del consumidor. ¿Qué es aliado del consumidor aquí? Porque yo creo que, no sé si aquí en Brasil existe, en Argentina, brincamos mucho con eso de expectativa y realidad, ¿sí? Yo que expectativa siempre es, oh, y realidad muchas veces es muy común, algo chato, ¿eh? Todo el mundo acha que, ¿no? En la media, todo el mundo hablando de datos, de privacidad, ¿sí? Y hay un discurso que está, como que más se expande, es el discurso de miedo, ¿no? De, oh, va a tirarse los datos. Ah, verdad, ¿sí? No tem muita coisa muito, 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 muito relevante para tirar. São dados, sei, que você tem afinidade em esporte, tecnologia, o que está procurando comprar. Não tem muita coisa. Digo, o que quero dizer? Hoje é um ambiente de muita segurança. Então, a gente, como usuário, não entende que navegar sem compartilhar os dados, a experiência é ruim. Si usted, por ejemplo, navega un site con Brave, que es un navegador que tiene Adblock incorporado, o sea, usted bloquea todas las publicidades, experimente, es horrible, la experiencia es ruin. Porque la publicidad es parte de la cultura. La publicidad es parte de la cultura. Y de la misma forma que usted va en un carro y consigue olhar un cartel de out of home en la vía pública, la misma cosa acontece en digital. Entonces, o discurso do medo, de no, los datos, que yo, acho que no están escuchando otro lado a moneda, que es un poco lo que hoy intenté falar de cara, experimento que navegar en internet con Adblock, sin olear publicidad, es horrible, es aburrido. Y usted va a estar perdiendo un montón de informaciones que puede ser relevante para usted. Usted puede ahorrar. Você pode comprar um produto que precise e que não consiga. Você pode comprar uma melhor experiência para viajar. Você pode ter um melhor carro. Você pode trocar de não sei, de raquete para jogar tênis, porque saiu uma nova e você não vai enterar-se de tudo isso. Então, eu invito a todas as pessoas, como usuários, a experimentar o que é navegar com um Adblock, sem compartilhar dados, e vai ver que os dados servem. E dei o exemplo de Spotify. Não sou fanático da música,
he compartido todos mis dados con Spotify. ¿Por qué? Porque yo consigo tener música nueva todo el tiempo. La forma es compartir mis gustos o las cosas que yo curto y recibo músicas que yo adoro. Y es la forma de descubrir nuevos artistas, por ejemplo. Maravilha, Sebastião. Muito obrigada pela sua participação. Você está no evento com a gente amanhã também? Amanhã eu não consigo, não, mas consegue? Quizás a festa vai abrir. Ah, muito bem, maravilha. Sebastião, mais uma vez obrigada. Agradeço a sua participação com a gente, sua geração de conteúdo aqui para o pessoal. Se quiser deixar uma mensagem final aí para o pessoal também de dados em si, a gente fecha com isso. Muito obrigado a você, muito obrigado Digitox. É prazer para a gente participar. E a gente, não, só que procurem todas as informações. É bom ter sempre, não ter bias, não ter cego, viu? Ter sempre a informação completa. Só isso. Muito bem. Fica a dica, gente. Usar os dados, de certa forma, a gente, como consumidor final, do outro lado, né, até mencionei a questão da telefonia em si, que é uma das coisas bem críticas que a gente recebe no dia a dia, mas ele também é aliado para muitas empresas para entregar, trabalhar isso de uma forma bem bacana, né, Sebastião? Acaba que vai ajudar o consumidor final, como você atuou na sua palestra. Exatamente. Show de bola.